Coitado do grande fã. Ela é minha. Fazer um som, tô bem de boa. I wanna live the cinema girl. Tu é lá em cima. Sim. E eu sou aqui, I wanna live the cinema girl. Fechou? Fechou. Isso é um ensaio. Amigos também que têm dado força. Não sei o que vai dar, né? Mas eu tô bem otimista. Bom, tudo que vier agora é consequência desse talento deles, dessa garra e dessa luta no dia a dia. A gente quer ver esses caras crescendo, agora vamos pra Europa, lá pra Europa. É só o primeiro passo. Meu desejo pro trio, tudo de bom, os melhores vibrações. Da banda favorita do Brasil. Que legal, meu. E sentir que eles são bem abertos. Então, pô, é um prazer também. Tá, é um prazer. Tenho orgulho de saber que tem uma banda dessa no Brasil, sabe?